E aí, pessoal, tudo tranquilo? Então, essa aqui é a nossa décima aula do curso básico de programação em Bash, e hoje é uma aula bastante comprida, mas com coisas muito simples e ao mesmo tempo muito importantes se você quer fazer scripts e programas em Bash com qualidade. Todas as expansões são importantes, mas algumas você já vinha usando desde o tempo lá do que você só usava o terminal. Né? Por exemplo, o asterisco, a interrogação para completar nomes de arquivos, aquele tiozinho para expandir o nome da sua pasta pessoal, tá? Agora, tem outras expansões, especialmente as expansões de parâmetros, que vão fazer muita diferença no seu código. Por exemplo, existem expansões aqui que nós vamos ver que são capazes de testar se uma variável existe e tomar uma decisão do que fazer se ela não existir, tá? Coisa que normalmente você faria com uma estrutura de controle, de decisão, do tipo if, else, ou então até com o próprio comando teste e um conector lógico. De qualquer forma, essas outras soluções, mesmo o teste e o conector lógico sendo um built-in do Shell, do Bash, aqui com as expansões de parâmetros, nós podemos fazer isso com um símbolo muito menor e com um resultado, uma eficiência e um tempo de processamento, inclusive, bem menor, tá certo? Então, esses pequenos detalhes é que vão mostrando a qualidade do seu código. E é o que vai diferenciar um simples script, que é aquele que a gente faz só para quebrar um galho, de um verdadeiro programa em Bash, tá certo? Então, vamos lá. A gente vai começar essa aula falando de velhos conhecidos nossos, que nós já víamos usando também há algum tempo durante o curso, mas que não caracterizamos como expansões de parâmetros. Então agora está na hora de dar uma olhada nisso. Primeiro é importante lembrar que no sentido que o Bash dá para a palavra parâmetro, é o que a gente tem chamado de variável, tem o mesmo sentido de variável. Então, entendam expansão de parâmetro, mesmo que não seja o nome técnico da coisa, como expansão de variável, tá? São operações que você faz, que o Shell faz para a gente com as variáveis. Outra coisa que é interessante você notar, antes da gente falar das expansões em si, é que toda expansão de parâmetro aqui vai começar com o cifrão. Da mesma forma que as expansões de comando, desse tipo aqui, ou as expansões aritméticas. Tipo, vou botar aqui direto para você entender do que eu estou falando, que nós já vimos em outras aulas. Aliás, não é expansão de comando, isso aqui é substituição de comando. Mas, na verdade, a substituição de comando é uma das expansões. Então, não está errado você, às vezes, falar expansão ou substituição quando se trata de uma substituição de comando, porque também é uma expansão do Shell. Então, esse sinalzinho do cifrão, ele vai simbolizar que o que vem depois tem que ser expandido. Inclusive, fora um pouco desse contexto dessas aulas de expansões do Shell, existe essa notação aqui que nós utilizamos quando mexemos no IFS, tá certo? Lembra que nós fizemos isso, IFS barra N? Pois é. Isso aqui, mesmo não estando no grupo do assunto aqui de expansões, ele é, de certa forma, está indicando para o Shell para fazer um certo tipo de expansão, tá? E eu posso dar um exemplo para vocês antes da gente começar a ver as nossas expansões. Vamos ver o seguinte: é só basicamente a ideia dessa expansão é a seguinte. Bom, você sabe que se eu fizer echo, entre aspas, duplas, string1 barra n string 2. Isso entre aspas duplas. Olha o que vai acontecer. Ele simplesmente colocou string1 barra n string 2. Ok? Eu tenho alguns arquivos aqui. Eu poderia colocar, por exemplo, o asterisco no final. Tá certo? Também nada seria executado. Ok? Muito bem. Sem aspas, como é que ficaria isso? Ó, string1 n, por que n? Porque esse barrinha aqui, ele escapou, ele não foi exibido, aliás,
né? E veio só o N, depois o string 2 e o asterisco. Fez com que eu retornasse todos os arquivos que eu tenho nessa minha pasta home. Aliás, foi um bom lembrete do que eu tenho que ir para a pasta de aulas. Então vamos lá, CD scripts, aula 10, que é a nossa aula atual, certo? Então, aspas duplas têm um determinado comportamento, sem aspas tem outro comportamento, e com aspas simples tem um terceiro comportamento diferente, tá? E basicamente nada é executado. É claro que eu não dei exemplos aqui, um exemplo com aspas duplas que pudesse ser satisfatório. Eu poderia colocar, por exemplo, como eu já mostrei para vocês, a exclamação aqui no começo. Ele tentou executar esse comando aqui, que é um comando de pesquisa no histórico. Por isso que ele deu aqui que o evento não foi encontrado, tá? Já se eu fizesse isso sem aspas, tá? Ele retornou string 1, string 2. A barra invertida foi ocultada, repara, certo? Aqui. E ele executou essa substituição de nome de arquivo, retornando o arquivo que eu tinha aqui nessa pasta. E se eu fizesse em aspas simples? Aliás, esse daqui eu não executei com a exclamação na frente, vou fazer de novo, ó. Daria o mesmo erro, tá? Enfim, com aspas simples, nada é executado. Porém, veja que interessante. Vou voltar ao primeiro caso, string 1, string 2. Tá? Deixa eu só limpar aqui a tela. E eu vou colocar o cifrão na frente. Com o cifrão na frente, ele vai expandir esse tipo de caractere aqui, que é chamado de caractere ANSI C. Tá? São basicamente caracteres de controle, tá certo? E o barra N significa quebra de linha. Então, veja lá, string 1, string 2. O barra N foi interpretado pelo Shell, foi expandido como uma quebra de linha por causa do cifrão aqui na frente, opa, cifrão aqui na frente dessas aspas simples, tá? Se fosse com aspas duplas, funcionaria? Olha aqui, mudando. Simplesmente não, porque a notação aqui para expandir caracteres ANSI C ou caracteres de controle, como a gente costuma dizer mais popularmente, é com aspas simples. Por isso que quando a gente definiu o IFS igual a barra N, que é um caractere de controle equivalente à quebra de linha, a gente usou essa notação, porque o Shell vai expandir isso como um caractere de controle barra N. A mesma coisa seria com aqueles caracteres que correspondem a aqueles códigos octais que correspondem a cores, por exemplo, do terminal. Por isso que também tem um cifrãozinho na frente, normalmente, quando a gente define isso, tá? Então, esclarecendo melhor como que o Shell vai interpretar a presença de um cifrão, a gente já tem feito muito isso aqui, ó. Fruta igual a banana. Acho que eu preciso renovar o meu estoque de exemplos, porque fazendo eco fruta, eu vou ter o resultado de sempre, que é banana. Só que aí é que entra um detalhe que eu não contei para vocês nas outras aulas sobre, principalmente falando sobre variáveis. Como agora a gente está falando de expansão de parâmetros, o que que está realmente acontecendo aqui? O comando eco está enxergando essa variável fruta com o cifrão na frente? Não, porque o processo de expansão, como eu já expliquei para vocês na aula anterior, ele faz com que o Bash quebre essa linha de comando em vários pedaços, chamados tokens, né? Onde ele vai procurar símbolos que possuam algum significado, no caso o cifrão e o nome de uma variável, tá certo? E vai tentar expandir esse valor antes de executar o comando que está usando este valor como argumento, tá certo? Então, na verdade, do ponto de vista do eco,
Depois que eu dou o Enter, ele está enxergando apenas isso aqui, ó. Por isso que ele retorna a banana. Mas do ponto de vista do Shell, que viu antes do eco acontecer, ele viu isso aqui e fez a substituição dessa estrutura para banana. Então, só repetindo, o eco não está vendo essa sintaxezinha aqui, essa estrutura. O que o eco está vendo é o que o Shell já expandiu para ele, e é banana. Muito bem. Então, entendido isso, vamos dar continuidade aos nossos velhos conhecidos, falando do seguinte. A chamada ao nome de uma variável, ou seja, o acesso ao nome de uma variável, vai ser sempre uma expansão. E essa expansão, a rigor, deveria ser feita com essas chaves. Porém, isso só é obrigatório se houver alguma continuação, alguma string depois desse nome, tá? Seca, por exemplo, que pudesse ser confundida com o nome de uma variável. Então, por exemplo, aqui, a variável que existe é fruta, mas ela está grudada na string seca. Se eu der um Enter, o resultado vai ser uma string vazia, porque simplesmente não existe a variável fruta seca. Então, neste caso, eu sou obrigado a usar as chaves. Assim, eu tenho banana seca como resultado. Tá? Seca porque já estava aqui e banana porque foi a expansão dessa estrutura aqui com o nome fruta. Então, a rigor seria isso, mas não é obrigatório, a menos que seja uma situação dessas. Ou quando o nome da variável, do parâmetro, tiver outros símbolos que correspondam a informações adicionais sobre a própria variável, que é o caso de quem? Pois é, das arrays, das nossas variáveis indexadas ou variáveis associativas, que nós já vimos também com bastante fartura aqui no nosso curso. Vamos criar uma nova aqui, ó, para variar, outro exemplo que eu preciso renovar. Alunos, João, Maria, e eu vou colocar aqui Luiz Carlos, que é o nome do meu filhote, tá? Então nós temos uma array, uma variável indexada, onde o índice 0 é João, índice 1 é Maria e o índice 2 é Luiz Carlos. Vamos confirmar isso? Tá bom, vamos lá confirmar. Echo, aqui ó, alunos, como eu tenho outros símbolos aqui dentro que representam parte, informações sobre a variável com que eu estou trabalhando, sobre o parâmetro, eu tenho que colocar as chaves. Portanto, alunos índice 0, que isso aqui é a informação que eu estou passando do índice, vai ser expandido para quem? João, se eu tiver com índice 1, Maria. E se eu tiver com índice 2, Luiz Carlos. Até aqui é tranquilo, vocês entenderam. Também deve ser tranquilo que se a gente colocar o símbolo de arroba ou essa barrinha aqui, gente, quando aparece em manuais, em help, significa ou, tá? É arroba ou asterisco. Então, se eu tiver assim, arroba ou asterisco aqui no lugar do índice, o que vai me mostrar? Exatamente, o valor de todos os elementos de uma array, de todos os índices, ok? Então, João, Maria, Luiz Carlos, vamos ver se era isso mesmo, ó. É, realmente, era isso, tá? Então, João, Maria e Luiz Carlos são os conteúdos da array alunos. Maravilha, até aqui tranquilo. Nós também vimos que a gente pode inverter esse processo, em vez de mandar expandir os conteúdos, ou seja, os valores de cada índice, de cada elemento de uma array, eu posso ter retornado o índice de cada elemento. E para isso a gente coloca uma exclamação antes do nome. Tá? Isso é o que no manual do Bash vocês vão encontrar com o termo indireção, ou, sei lá, expansão indireta. Seria uma tradução assim, meio por alto. Porque o termo original é indireção. Enfim, o que eles querem dizer com indireção? Não faço a menor ideia. Se alguém souber, por favor, pode contar para mim. Então tá lá.
Com essa exclamação na frente, e o que eu tenho é o índice de cada um dos elementos da minha array 0, 1 e 2. Eu tenho três elementos aqui. Agora, também o que eu não contei para vocês é que dá para fazer isso aqui. Não sei qual é a utilidade, mas alguém pode precisar. Se eu fizer isso aqui com frutas, por exemplo, aí sem as chaves, o retorno é frutas. Olha que legal, né? Eu também tenho o nome da variável, de qualquer forma. Não vejo nenhuma aplicação prática para isso, mas existe a possibilidade. O que mais nós temos aqui? Ah, outro velho conhecido. A nossa aula de arrays foi bastante rica em expansões de parâmetros, se você pensar bem, né? Porque eu posso colocar o jogo da velha aqui no comecinho e ter o número de elementos da minha array. No caso, eu tenho três elementos. Pois é. Agora, o que eu não contei para vocês também, isso é novidade, é que eu posso fazer assim, ó. Vamos fazer com frutas. Esse mesmo cifrão aqui na frente de frutas, aí eu tenho que começar a usar de fato as chaves. Frutas não, fruta. É 6. Por que que deu 6? Porque se eu fizer eco fruta. Aqui, ó. Eco fruta é banana. E banana tem 6 letras, 6 caracteres. Então, essa era a novidade. Cifrão. Eu falei cifrão? Gente, me desculpa. É jogo da velha. Cerquilha. Cerquilha. Tá? Apaga todas as referências à palavra cifrão, porque isso aqui fica na cabeça da gente, né? Mas é cerquilha, joguinho da velha, antes dos nomes das variáveis, tá? Tem a ver com número, de quantidade, certo? No caso de array, quantidade de elementos, e no caso de variáveis escalares, né? O caso da de fruta, né? É o comprimento da string. No caso, 6 caracteres aqui de banana. Essa é a novidade. Muito bem, estamos de volta aqui agora para falar das substrings, que é um outro tipo de expansão do shell, tá? Onde a gente pode pegar um pedaço de uma string. Eu vou usar uma string para facilitar a vida de vocês na compreensão dessa ideia. Essa minha string, vou chamar de MS, de MyString, tá? Ela é a seguinte: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Quantos caracteres tem aqui? 10. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Tá? Quantos caracteres tem aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, no total, eu tenho uma string com 20 caracteres. Vamos ver se é verdade, ó. Eco, cerquilha, não é cifrão, né? Tá ali. 20 caracteres. Confere? Maravilha. Digamos que eu queira um pedaço dessa string que comece logo após o quinto caractere. Quem que vem logo após o quinto caractere? É o 6 aqui, tá vendo, ó? O quinto caractere é o número 5, correto? Então vamos fazer o seguinte, vamos fazer um eco da string que está em MS, começando na posição 5, ou melhor, eu vou explicar melhor isso, na posição 5. Se eu puser o número 5 aqui, o que que acontece? Ele vai contar até o número 5 e o que vem depois é o que vai ser mantido. Tudo que tiver até o caractere 5 vai ser apagado. Talvez a melhor forma de explicar isso fosse essa, porque o que esse comando está fazendo é apagando tudo da primeira à quinta posição. Eu acho que vai ser essa a melhor explicação. E aí, o resultado? De fato, ele apagou tudo a partir da primeira até a quinta posição. Tá? Se eu pusesse 7, ele apagou até a posição 7, certo? A outra forma que eu expliquei, que talvez tenha, confundindo um pouco vocês, é a seguinte: que ele vai apagar tudo, ele vai retornar tudo a partir da posição seguinte à que você indicou. Então, por exemplo, de 1 a 5, aí a partir dessa posição 6 em diante é o que ele vai retornar. Mas na verdade o que ele está fazendo é apagar as 5 primeiras posições. Como aqui nesse exemplo, ele já está apagando as 7 primeiras posições, tá?
Essa é a explicação talvez mais adequada. Porque quando a gente fizer de trás para frente, vai fazer mais sentido. Olha só o que acontece se a gente puser menos 7, que tem obrigatoriamente que ter um espaço aqui. Quem é menos 7? De trás para frente, ó, 3, 6, 7. É esse conjunto do D até o J. Vamos ver o que ele retorna para a gente? Exatamente o conjunto do D até o J. Ou seja, quando eu faço negativo, ele retorna tudo novamente a partir, contando de trás para frente, 7 caracteres. O sétimo, ele retorna tudo até o sétimo caractere de trás para frente. Aqui ele apagou tudo até o sétimo caractere e retornou o restante. Aqui ele apagou tudo a partir do sétimo caractere de trás para frente e retornou o restante. Esses 7 aqui, tá? Então, o positivo e o negativo têm um comportamento diferente. Vamos fazer um outro exemplo, menos 5. E depois eu explico por que tem que ter esse espaço. É obrigatório. Tá vendo? Ó, ele contou, ele pegou os 5 últimos caracteres. Se eu fizer menos 9, ele vai voltar para a gente os 9 últimos caracteres. Obviamente é o B, né? Porque o A seria 10. Então, apaga primeiros, positivo. Retorna os últimos quando é negativo. Mas a coisa complica um pouquinho. Vou botar aqui 5 para a gente ver. E eu vou colocar de novo, fazer de novo aqui o MS, para a gente ter ele na tela. E vamos repetir agora assim. Eco MS 5. Ou seja, apaga tudo até o quinto caractere, né? Quando é positivo. Mas eu quero definir um intervalo também, uma quantidade de caracteres, ou seja, eu não quero todo o restante, eu quero, a partir do que sobrou, apenas 3 caracteres. Então, apago os 5 primeiros e depois só retorna mais 3 para mim. Então, ele retornou o 6, 7, 8. Isso é bem simples, não é complicado, não. Fica complicado quando a gente coloca menos 3, que aí o que ele vai fazer? Ele vai, o que eu pedi? Apaga todos os 5 primeiros, não foi? Apaguei os 5 primeiros. Aí do que sobrou, você vai fazer de trás para frente, você vai apagar 3 caracteres, ó, e vai me retornar esse pedaço, né? Foi o que aconteceu. E se o número fosse negativo? Menos 5, vamos voltar aqui, menos 5 sem nada. Deixa eu limpar e repetir esse processo, só quero manter isso na tela. Aqui, ó. Foi menos 5. O que é menos 5 aqui pra gente? Opa, nada, né? Porque não deu espaço. Eu falei que era obrigatório, não falei? Menos 5, ele apaga tudo menos os 5 últimos caracteres, não é isso? FGHI. Mas e se eu definir uma quantidade, por exemplo, positiva, 3? Desse resultado que retornou, eu quero só os 3 primeiros. E se eu quiser menos 3? Desse resultado que sobrou, que é esse aqui em cima, o que eu quero é apenas que você apague os 3 últimos e fique apenas com os 3 primeiros, os 2 primeiros. Então, é assim que a gente define uma substring no Bash. Beleza, observe os exemplos e você vai dominar rapidinho a manipulação de substrings usando a expansão do shell. Muito bem, então agora a gente vai falar das expansões de parâmetros, de uma dessas expansões de parâmetros que eu mais gosto, que são aquelas que a gente faz testes com a variável para ver se ela foi definida ou não, ou então se o valor dela é nulo, e de acordo com isso a gente toma a decisão sobre o que fazer com essa informação. É incrível essa expansão aqui, que não tem um nome, simplesmente ela é identificada pelo símbolo de dois pontos, com sinal de menos, sinal de igual, sinal de mais e sinal de interrogação. Com esse símbolo, dois pontos menos, e é por isso que a gente não podia ter isso aqui, ó. Cadê, ó? Por isso que aqui é obrigatório
esse espaço para não confundir com essa expansão aqui, tá vendo que é igual, fica igualzinho o símbolo, tá? Por isso que tem que ter espaço aqui na frente, tá? Mas, enfim, essa primeira expansão, ela faz o seguinte: se o valor aqui, se o nome não existir, ou se o valor dela for nulo, o que vai acontecer é que o Shell vai expandir, no caso, vai retornar, né, para a gente, um valor padrão, um string padrão, um valor padrão qualquer. Vamos fazer uma experiência para vocês entenderem. Ó, uma variável que não existe aqui, fauna, eu espero que não exista, porque eu andei usando esse nome. Qualquer coisa eu dou um unset. Aí eu vou colocar valor padrão elefante. Tá? Retornou elefante. Por que que retornou elefante? Porque fauna não existe. Olha aqui, ó, eco fauna. Não existe. Por isso que ele retornou elefante. Se eu colocasse que o valor padrão aqui era onça, ele retornava onça. Mas continua não existindo. O que é diferente desse segundo caso aqui. Porque aqui, se a variável não existir, ela faz a atribuição do valor padrão. Ou seja, se eu fiz aqui no primeiro, ó, fauna, dois pontos menos elefante, e ele retornou para mim elefante, mas não mudou, não criou a variável fauna, aqui agora ele vai criar. Porque olha só, fauna, dois pontos igual, elefante. Ele retorna elefante. E agora, se eu fizer um eco fauna, também é elefante, porque fauna agora existe. E a gente pode fazer um unset para acabar com a fauna. Acho que eu já fiz isso antes. Acabar com a fauna com unset. E fazendo eco fauna, está vendo que não existe nada. E a gente pode fazer aquele primeiro caso. Ó. Fauna, dois pontos menos onça. Ele retorna onça, mas fauna ainda não existe. Mas eu quero que ela exista, então eu uso dois pontos igual, tá? E já digo qual é o valor. Então, se não existir, eu quero que seja elefante. Agora já existe, certo? Eu vou repetir. Aliás, deixa eu mostrar aqui primeiro. Já existe, ó, fauna e elefante. Agora eu quero dois pontos menos onça. Vai continuar retornando elefante. Dois pontos igual onça, continua retornando elefante e o valor de fauna ainda é elefante. Ou seja, essas duas situações que a gente está vendo aqui só vão acontecer se a variável não existir. Agora, tem a situação contrária. Veja bem, fauna já existe, ela é elefante, certo? Mas eu quero que ele me retorne onça, justamente se existir a variável fauna. Olha lá, retornou onça. Vou fazer com o menos para ver a diferença. Ó. A variável fauna existe, o valor dela é elefante, por isso que aqui ela não me retornou essa palavra onça. Mas aqui em cima, a variável existe, e se ela existir, por isso que tem um sinalzinho de mais aqui, se ela existir, eu quero que você me retorne onça. Mas não está alterando a variável, que continua sendo elefante. Está vendo que legal? É uma das minhas expansões. Esse conjunto é um dos conjuntos favoritos para mim das expansões de parâmetros. Dá para você fazer muita coisa na prática. Por exemplo, eu posso criar um script onde eu gero uma mensagem ou um valor de controle onde eu digo que a variável, por exemplo, já está definida, certo? Eu posso criar uma mensagem. Então, antes de eu tentar fazer qualquer coisa com essa variável, eu testo ela aqui mesmo com as expansões. Olha que legal. E se ela não existir, eu posso atribuir. Eu posso mandar também uma outra mensagem, que seria o valor padrão. Dá para mandar valor padrão, tanto ela não existindo quanto existindo. Aqui, ó, esse aqui, por exemplo, seria a variável não está definida. Certo?
Aí eu estou testando uma variável, por exemplo, flora. A flora não está definida, a fauna sim. Então, ó, a variável não está definida. Então, aqui é o caso onde ela não existe, eu quero que o valor seja, retornado seja esse. Se ela existir, eu quero que o valor retornado seja esse. É bem legal isso, né? Tem muitas aplicações, inclusive aquela de aí sim, essa que nós fizemos aqui, tá? Se não existir, aproveita, cria de uma vez e já coloca esse valor lá. Maravilha, é muito legal essa expansão de parâmetro. Agora, tem uma que é mais legal ainda, mas essa aqui dá um pouquinho de nó na cabeça da gente, porque ela não é assim tão intuitiva, que é quando a gente usa dois pontos igual, oh, desculpe, dois pontos de interrogação, tá? E coloca uma mensagem de erro. Tá certo? Tá? Mensagem de erro. Ok. Fauna existe e é elefante. Perfeito? Flora. Dash, erro. Isso aqui é um erro. Tá? E aqui vem quem? Olha aqui, quem eu escrevi. Mensagem de erro. Eu posso fazer a mensagem de erro ser, por exemplo, Flora não está definida. Tá vendo, ó, a mensagem de erro? Flora não está definida. Por quê? Aí vamos à explicação. O dois pontos interrogação. No terminal, ele vai fazer com que essa mensagem aqui que a gente está escrevendo vá para a saída de erros do Shell. Por isso que tem aqui, ó, bash, variável que deu problema, flora, e a mensagem, flora não está definida. Se eu estivesse trabalhando dentro de um script, o que aconteceria é que isso aqui, em vez de dar essa mensagem de erro, o script executaria um exit, tá? Basicamente, um exit com o código de status 1, tá? Porque é o mesmo que eu tenho aqui. Veja bem, como é que a gente vê o status de saída do último comando? Eco, cifrão, interrogação. E é 1. Então, isso aqui normalmente dá erro 1, quando acontece da variável não existir, tá certo? Ele vai dar retornar erro 1. E isso dentro de um script seria o equivalente ao exit 1. Tá? Não teria a mensagem de erro, só quando a gente está usando o terminal que essa mensagem de erro aparece. Essas daqui, então, esses aqui são os testes de variáveis, as expansões que fazem testes de variáveis para a gente e até atribuição, porque isso aqui é uma atribuição, né? Automaticamente. É muito legal esse conjuntinho de expansões. Muito bem. Agora a gente vai ver como é que a gente pode expandir maiúsculas e minúsculas direto no próprio Shell. O próprio Bash, sem usar nenhum comando externo do tipo TR, que é tradução, né? E coisas desse tipo. Nada muito complexo. Pelas simples expansões de parâmetros, a gente pode trocar para maiúscula ou minúscula o primeiro caractere ou todos os caracteres de uma string. Vamos ver como é que isso funciona. Está aqui a nossa variável fauna já criada, é fauna igual a elefante, então eu fazendo o eco fauna, ele me retorna elefante. Se eu fizer agora a expansão alterando a caixa do primeiro caractere, eu coloco aqui um circunflexo no finalzinho, né? Fauna com o circunflexo, e olha o que acontece: a primeira letra dessa string ficou maiúscula. Elefante. Vamos ver se ele entende caracteres Unicode. Vamos fazer o seguinte, ó. Fauna igual a águia, tá? Vamos ver o que acontece. Agora tem um A com acento maiúsculo, ó. Vamos ver. Olha, reconhece também. É tranquilo. Dá para usar isso em qualquer situação. Ele vai converter para maiúsculas o primeiro para maiúscula o primeiro caractere da nossa string. E se for um número? Um águia. Ah, ficou um maiúsculo? Não, simplesmente não existe numeração maiúscula. Então você já sabe dos casos todos, né?
Vamos voltar aqui a fauna igual elefante. Tá certo. Nós fizemos isso. Retornou elefante com a inicial maiúscula. E se eu quisesse todos os caracteres? Dois circunflexos. Elefante inteiro ficou em maiúsculos. Inclusive, eu posso aproveitar e fazer o seguinte, ó. Fauna. Vou fazer isso aqui, repetir mesmo, ó. Eu posso fazer fauna igual a própria fauna com tudo em maiúsculo, né? Expandida para maiúsculas. E aí, ecofauna. Opa, achei! Tá aqui. É o próprio elefante em tudo maiúsculo. Por que que eu fiz isso? Porque eu quero aproveitar para mostrar o inverso dessa situação, que é quando ele expande o primeiro caractere para minúscula. Olha só. E de elefante ficou minúsculo. Bem legal, né? E se eu quiser todos os caracteres minúsculos, duas vírgulazinhas ali, ó. Certo? Então, ó, uma vírgula, primeiro caractere, duas vírgulas, todos os caracteres. Legal. É, e eu também posso fazer que fauna igual a própria fauna com todos os caracteres em minúsculo. Lembra que fauna agora está assim, né? Se eu fizer isso e der um eco, fauna, tá lá, voltou a ser tudo em minúsculas, ok? Muito simples de fazer, é bem fácil de usar, tá ok? Essa aqui então seria a quarta expansão dessa aula de hoje, que é a expansão de maiúsculas e minúsculas. Muito bem, então agora nós vamos falar de uma expansão que faz para a gente aquilo que a gente chama de trim. Trim significa aparar, né? Então, essa expansão, ela apara o começo ou o final de uma string, tá? Um pouco diferente daquela substring, que pode ser usada para aparar também, mas as duas diferenças maiores são as seguintes. Primeiro, lá na substring, a gente definiu uma quantidade de caracteres e um intervalo também. A gente também definia isso. Aqui a gente vai trabalhar com padrões. E quando a gente fala de padrões, é quase como o esqueminha de expressões regulares, só que extremamente mais limitado. Aqui nós só podemos usar esses símbolos, tá? Esses metacaracteres. O asterisco significando zero ou qualquer quantidade de caractere, a interrogação significando apenas um caractere, e esses colchetes que nós já vimos, que representam uma lista ou um intervalo de caracteres, tá certo? Então, eu vou fazer aqui um exemplo com essa string, que tem três palavras, banana, laranja, abacate. E vocês vão entender a ideia de padrão. Primeiro, vamos falar na primeira expansão que faz esse tipo de processo, de aparar uma string a partir de um padrão. Seria o seguinte, eco, a variável se chama frutas, e eu colocar uma cerquilha e o padrão. O padrão, por enquanto, é a letra B. Tá? Isso é para diferenciar bem letra, caractere, de padrão. Tá? Por isso que eu vou fazer desse jeito primeiro. Veja bem, dando um eco aqui, o retorno que eu tenho é tudo que vem depois de B. Ou seja, a primeira ocorrência de B foi eliminada e todo o resto foi retornado. Detalhe, só antes da gente continuar, eu não estou alterando a variável frutas, tá? Eu só estou exibindo a parte que me interessa através da expansão. A expansão, nesse caso aqui, não está alterando a variável. Ela só está traduzindo, vamos dizer assim, interpretando esse sintaxe aqui e me retornando uma string. E a string que ela me retornou foi anana, laranja, abacate. Porque tudo que veio, tudo que correspondia ao padrão aqui, contando do início, e é isso que a cerquilha indica, foi aparado. Olha aqui a descrição. Todo o início da string será aparado até a primeira ocorrência de padrão. A primeira ocorrência do padrão B foi aqui no começo. Existe um outro B? Existe.
B, letra, existe, mas padrão B, apenas B, não existe, porque aqui é B e um monte de coisa antes. E como é que a gente representa esse monte de coisa antes? Ora, monte de coisa, a gente tem esse caractere aqui, ó, asterisco. Qualquer coisa antes de B, ó, inclusive o B. Então é o B que vem antecedido de qualquer quantidade de caracteres, inclusive zero. Então, continuou retornando para mim a nana. Se eu fizer essa outra forma com dois joguinhos da velha, com duas cerquilhas, tá? Aí ele vai procurar a última ocorrência do padrão. Qual é a primeira ocorrência do padrão? A gente acabou de ver, B. Por isso que ele me retornou o resto. Qual é a segunda ocorrência do padrão? Vamos ver, ele vai continuar percorrendo assim até chegar. Ah, aqui eu tenho B antecedido de um monte de tralha. Tá certo? É o B antecedido de um monte de tralha. B antecedido de um monte de tralha. Esse é o padrão. Ah, então a última ocorrência disso é aqui. Ó, o caramba. Aqui. Certo? Então, vamos ver o que acontece. Ele volta para mim, a Kate, porque de B e tudo que tinha antes, toda a tralha de antes, foi apagada. Não foi apagado da variável, foi descartada na expansão. Só isso, na exibição, vamos dizer assim. Tá? Bom, isso é o que a gente chama de padrão, tá? Então não confunda padrão com caractere nesse tipo de expansão, tá? A gente está expandindo padrões, ok? Porque eu poderia usar isso aqui é bem útil. Que isso aqui, esse padrão faz? Deixa eu pegar só o primeiro aqui. Ele vai expandir a primeira, ele vai eliminar aqui da expansão tudo que vier a partir da primeira, olha, é uma cerquilha só. A partir da primeira ocorrência desse padrão, que é um espaço e um monte de coisa antes do espaço. Onde é que tem isso? Ó, espaço, espaço, espaço e um monte de coisa antes do espaço. Espaço e um monte de coisa antes do espaço, inclusive o espaço anterior. Qual é a primeira ocorrência? Espaço e um monte de coisa antes. Então a primeira ocorrência é essa daqui, tá? Que ele vai me retornar? Laranja, abacate. Vamos ver se isso está certo. Entra, laranja, abacate. Muito bem. E se eu quiser a última ocorrência do padrão asterisco, espaço? Duas cerquilhas. Então ele vai pegar, essa aqui é a primeira, ele vai continuar vendo se tem mais uma. Ah, ele achou outra. Então, ó, espaço e um monte de coisa antes de espaço. Então ele tem que me retornar só abacate. Olha só, que legal. Se eu tivesse, por exemplo, que URL, ou melhor, arquivo igual, aí eu boto assim, ó, http dois pontos, duas barras, teste.com barra exemplo barra arquivo ponto zip. Digamos que eu estivesse querendo esse nome de arquivo, arquivo ponto zip, a partir desse endereço de internet. Tá certo? Como é que eu poderia fazer? Echo arquivo, certo? A última ocorrência de qualquer coisa barra. Será que ele vai funcionar? Aqui, ó. Qualquer coisa barra com qualquer coisa antes. Eu tenho uma aqui, é a primeira ocorrência. Essa aqui é a segunda ocorrência. Essa aqui é a terceira ocorrência e essa quarta aqui é a última ocorrência. Será que ele vai retornar para mim certo? Retornou arquivo.zip. Tá? É assim que a gente pode extrair o nome de um arquivo de um endereço de internet. Tá? Entendido? Essa aqui é a busca, vamos dizer assim, do começo para o fim. Então a cerquilha vai fazer buscas do começo por fim de um determinado padrão. Beleza? Se eu fizesse o contrário aqui, ó, barra asterisco, só para você verificar, para a gente não teria nada.
tá? Não teria nenhum efeito, porque não existe aqui, logo no começo da string, um caractere barra. Por isso que a gente usa normalmente aquilo que a gente está procurando e um asterisco antes. A gente pode até considerar como sendo, deixa eu limpar aqui, como sendo um padrão. Ó, se o que eu quero é procurar caractere, eu já coloco um asterisco antes, tá? E eu, não, eu estou procurando esse caractere aqui. Aí esse raciocínio funciona, só não é a realidade do comando, da sintaxe dessa expansão, tá certo? Porque isso aqui tudo é um padrão. A expansão ela termina aqui, tá certo? Aqui é um padrão. Então é muito comum a gente ver em tutoriais dizendo, ah, você isso aqui mais o caractere que você quer para eliminar esse trecho do começo. Não, tá errado, não é assim que funciona. Essa é a expansão e o que ela expande é um padrão e o padrão a gente pode ter um asterisco ou uma interrogação ou um grupo de caracteres, uma lista, aliás, e aí a gente coloca um caractere ou até uma palavra, podia ser uma palavra, tá certo? Porque é um padrão e não um caractere que a gente está procurando. Mas dá para pensar assim, se você quiser simplificar. Ah, isso aqui é uma receita de bolo para encontrar o nome de arquivo, de um endereço na internet, por exemplo, tá? Mas o que você está fazendo é casando a última ocorrência de barra que venha antecedido de qualquer caractere. Perfeito? E se fosse o contrário? E é o que está aqui, ó. Eu tenho mais dois, eu tenho um equivalente desse mesmo comando, dessa mesma expansão, desculpem. Quando a gente faz de trás para frente. Vamos voltar lá o banana, laranja, abacate? Aqui, ó. Vamos limpar. Tá certo? Vamos fazer agora com o sinal de percentual, que vai fazer a busca igualzinho antes, só que de trás para frente. E se é de trás para frente, vocês já vão ver que vai ser importante a gente fazer isso aqui, ó. Vamos fazer primeiro com um percentual só. Digamos que eu queira a primeira ocorrência do espaço para frente, tá certo? Então, o que que eu tenho que fazer? Espaço, asterisco. Espaço seguido de qualquer coisa. Agora a gente está de trás para frente. E isso, opa, está em arquivo ainda, desculpem. Frutas. Tá lá. E isso retornou quem? Banana, laranja, porque do espaço e qualquer coisa antes, contando de trás para frente, por isso que tem o percentual. É para ser removido. Espaço seguido de qualquer coisa foi removido. E se eu quisesse esse outro espaço, que é a última ocorrência de espaço seguido de qualquer coisa? Mesma coisa de antes, mesmo raciocínio. E a gente só coloca dois sinais de percentual que vai dar exatamente o que a gente quer. Retorna só banana. Então, espaço seguido de qualquer coisa foi totalmente eliminado. Tá certo? E é assim que a gente faz o nosso trim. Muito bem, então vamos para a nossa última expansão dessa aula, tá? Que é a expansão de busca e substituição. Também, só lembrando, não tem esse nome, eu estou dizendo o que ela faz, tá certo? É uma expansão que faz isso. É importante a gente lembrar que toda vez que a gente fala de padrão, é o mesmo esquema dessas outras substituições aqui, tá? São apenas esses caracteres que servem para a gente representar grupos de caracteres desconhecidos, inclusive quantidades, ó, aqui, ó. Isso aqui é um caractere só, isso aqui é todo e qualquer, e esse aqui é um único caractere que pode ocorrer em um determinado ponto da string. Então, como é que a gente faz essa busca e substituição? Vamos pegar uma mensagem aqui, por exemplo, use Windows e seja feliz. Perfeito? Mas a gente não quer que a pessoa use Windows e seja feliz. Então a gente vai pedir para trocar aqui, ó, a palavra Windows, fazendo uma expansão da mensagem, substituindo o Windows por macOS, né? Porque macOS é que deixa a pessoa feliz, não é isso? Vamos ver. Use macOS e seja feliz. Mas eu também não quero, eu não gosto de software proprietário, eu gosto de software livre, eu quero Linux. Ah, beleza. Então troca por Linux. Veja, aqui o padrão é uma palavra inteira.
tá? A palavra inteira, Windows, tá? Não há contradições, não há nenhuma dúvida do que deve ser procurado. E também, com apenas uma barra na frente, eu estou substituindo apenas a primeira ocorrência desse padrão, certo? Por que que eu estou dizendo isso? Repara esse segundo caso aqui. Se eu puser W maiúsculo asterisco, esse tipo de expansão ele é meio complicado. O que que significa W asterisco? Deixa eu voltar aqui a mensagem, tá? O que que significa W asterisco? W seguido de um monte de tralha, de qualquer coisa, que inclusive pode ser coisa nenhuma, tá certo? Então, no caso aqui, é todo esse trecho. Se eu der um Enter aqui agora, ele vai substituir tudo por Linux, a partir de Windows, inclusive, né? Windows e todo o restante foi substituído por Linux. Use Linux, ponto. É, boa mensagem também, mas não é a que eu queria, tá certo? O problema aqui é que a característica dessa expansão é que ela vai sempre procurar casar com o maior número de possibilidades do padrão. Então aqui ele não vai parar porque terminou uma palavra, tá certo? Ou porque encontrou um espaço. Mesmo que eu colocasse um espaço aqui, vou mostrar para você. Ó, coloquei um espaço, tá? Vou deixar assim a substituição. Ó, W maiúsculo asterisco seguido de espaço. Então, ó, W maiúsculo asterisco, aqui tem um espaço. Opa. Mas aqui também tem outro. Opa, mas aqui também tem outro. Então, na verdade, como eu disse para você, o casamento é feito com o maior número de possibilidades possível. É um casamento que a gente chamaria de guloso, quando a gente fala em expressão regular, porque engoliria toda essa esse trecho aqui da string, tá certo? Então, com certeza a gente vai ter use Linux feliz. Eu até posso melhorar essa frase colocando para substituir por Linux e um espaço. E aí fica legal de novo, use Linux feliz. Tá certo? Essa é a característica dessa expansão. Não existe uma forma, vamos dizer assim, simples da gente resolver isso, a não ser especificando melhor o que a gente quer substituir dentro da melhor forma possível. Então, por exemplo, eu posso colocar isso aqui, ó. Também não vai dar certo, porque ó, tem um S aqui e um S aqui. Ele vai casar com tudo. Mas eu posso colocar um espaço depois do S, ó. Aí, a única situação onde eu tenho W asterisco S e espaço é essa daqui. Eu não tenho mais nada que case com esse padrão. Então, nesse caso, eu tenho que colocar um espaço aqui também. Use Linux e seja feliz, tá? Então, a única forma de você melhorar a sua busca, o seu padrão, é tornando ele o mais específico possível, tá? Talvez até sendo literal, como nós fomos lá no primeiro exemplo, quando nós substituímos o Windows por macOS. Fomos totalmente literais aqui. O padrão é uma palavra, tá certo? Uma outra forma de trabalhar com essa expansão, que é o nosso último assunto de hoje, é quando a gente coloca duas barras na frente, logo após o nome da variável. Aí ele vai procurar todas as ocorrências. Então, posso procurar todas as ocorrências da letra S e substituir por X maiúsculo, por exemplo. Então, lá, use Windows e seja feliz. Tá? Ficou quase em galício isso daqui, em galego. Tá? Use Windows. Tá certo? Então, todas as ocorrências do padrão S, que é apenas um caractere, foram localizadas. Também diferente daquelas expansões ali, ó, a gente aqui está procurando o padrão em qualquer lugar da string e não a partir de um começo ou de um final de string, tá certo? É qualquer localização, é a primeira localização dentro da string. Aqui, se o padrão não existir logo no começo, ele não vai ser expandido.
Aqui, se não existir logo no final, ele não vai ser expandido, tá certo? Já aqui pode estar, o padrão pode estar em qualquer parte. Por isso que qualquer ocorrência do S foi substituída pela letra X maiúscula. Isso aqui, gente, vocês não fazem ideia. Tem pelo menos três comandos que o pessoal usa muito por aí nos seus scripts e que poderiam ser substituídos por essa simples substituição, tá? Ou então por esses strings aqui, por essas aparagens, essas expansões aqui, tá? Por quê? Pense num comando awk, awk, pense no comando sed, pense no comando cut, pense no comando tr. Nenhum deles é built-in, todos eles têm acesso a disco. E todos eles são excelentes para quando isso aqui não é possível de fazer, ou é muito mais, seria muito mais complicado fazer com expansões. Mas 99% das vezes, tudo que você precisa para solucionar um caso de substituição de um caractere, de encontrar um padrão e eliminar esse pedaço da string, de trocar maiúscula por minúsculas, 99% das vezes dá para resolver com expansões. Então, prestem bastante atenção, assistam essa aula várias vezes, fixem essas expansões mais básicas, porque existem outras. Podem consultar também o manual do GNU, lá do Bash, porque é um assunto que vale a pena o seu tempo, vale a pena investir tempo nisso. Tá ok? Um grande abraço, então, e até a próxima aula, quando nós vamos falar do comando composto for, um loop, né? Vamos começar a falar de loops, ok? Então, até a próxima.